Hora de entrar em contato com ela, minha querida Valentina Rocha, porque afinal de contas agora é o nosso Papo Jovem por aqui com o seu quadro Diz Aí. Bom dia, Valentina! Bom dia, Moacir, bom dia aí a todos os ouvintes. É isso mesmo, a gente chegou aqui com o Diz Aí, mais um sábado, sábado frio aqui nessa cidade. E que bom que a gente tá tendo o privilégio aí de ficar em casa e poder se arrumar só da cintura pra cima, né? Aqui em casa o home office tem sido desse jeito. É, eu quero já deixar aqui, né, a fala que hoje o papo que a gente vai levar aqui é um papo que tem muito a ver com a minha história, um papo que tem muito a ver aí com o envolvimento de uma cena que eu fiz parte durante muito tempo e aprendi muito com isso, né? Então, acho que uma justificativa mais do que justa, né? Eu estar acompanhada aqui, estou acompanhada com quatro integrantes que fazem parte da cena do rap da cidade, né? E sem muito mistério, e são quatro dos integrantes aí, dois integrantes de um grupo chamado Ideias, dois integrantes de um outro grupo chamado Raistan, e os meninos estão aqui, eu não vou falá-los todos, eles vão fazer isso melhor do que eu. Já quero deixar aí, bom dia, menino. Bom dia, Valentina. Eu quero que rapidamente vocês se apresentem e já falem pra mim aí, já pra gente começar, como foi que vocês se entenderam enquanto representantes aí da cena do rap, como que vocês conheceram, né, esse movimento, como que vocês conheceram a cultura hip hop e como que vocês se integraram a ela. Pode começar aí pela ordem que vocês quiserem. Dali, Sica, pode começar, mano. Dali. Então tá. Então, sou o Sica, mano. Não sei meu nome real, verdade mesmo. E, cara, sério mesmo, sinceridade, eu ainda não me sinto um representante, mano, do rap, tá ligado? Tipo assim, eu vejo que eu tô fazendo o que eu quero fazer, que eu tenho vontade. Tipo, pra mim ainda é muito conveniente fazer rap, mano. Participar, tipo, expandir essa cultura, tá ligado? Então não me sinto representante, só me sinto parte, tipo, só um pedacinho, mano, um grão de areia ali junto, tá ligado? Então é isso, sou o Sica, faço parte do grupo Poucas Ideias, não quero falar minha idade porque eu sou jovem, tô junto com a minha irmã, é nóis, passo pro próximo. Sica, como é que foi que você conheceu a cena do rap aqui na cidade? Como é que você começou a fazer parte? Cara, eu conheci, tipo, primeiramente, né, comecei a fazer rap com meus amigos, mas era de brincadeira, mano, né, só rimava pederastia e nem rimava, mano, era um ridículo, feio demais, mano, não sei como é que nós tínhamos autoestima pra continuar fazendo aquilo, mas aí depois, tipo, com contato fora do meu ciclo social, eu tive lá na frente da Uniamérica, mano, onde teve a batalha 4h20, aí eu conheci lá outro pessoal também que fazia parte do movimento, conheci o Stênio lá, o Xandão, e aí, mano, daí pra frente, tamo aí hoje, tá ligado? Só alegria, e se não é conta tristeza, é mentira. Massa, vou passar aqui na sequência que tá no meu vídeo. Stênio, conta pra gente, por favor, como é que foi que você começou aí nessa trajetória. E aí, rapaziada, suave? Pois é. Mano, eu entrei no rap meio de tipo, mano, você tá aí, vambora, né? Porque, tipo, sou amigo de infância do Smoke, que é um DJ aqui da cidade. E desde muito cedo ele sempre esteve dentro da cultura, cara. Eu acho que o cara, sei lá, ele nasceu. Eu acho que o rap pariu o Smoke, assim. O médico era o Mano Brown, tá ligado? Mentira, era o Thiagão que tava em casa do gueto, velho. Foi mal, Smoke, errei. Aí, tipo assim, mano, como eu era, tipo, amigo do cara, tipo, meu fé, meu chapa mesmo. Então a gente sempre tava puxando caixa de som, arrumando palco, tipo, no teatro, fazer os eventos lá no Teatro Barracão. Então, tipo, mano, a gente fazia os bagulho moleque, tá ligado? O Tino também tava junto no bagulho. Então, eu não me sinto representante de porra nenhuma, tá ligado? Eu sou um cara que caiu de paraquedas no bagulho, o bagulho me abraçou, tá ligado? Era fofa grama, gostei de dormir na grama, tá ligado? E hoje eu botei minha barraquinha no rap. O rap é um campo gigantesco, velho. E eu amo rap, acho isso muito massa. O rap é minha forma de fazer dinheiro, minha forma de ser feliz, minha forma de me expressar, tá ligado? Isso é muito importante. Massa, valeu, viu, Paiva? Por favor. Muito bom dia aí pra geral. Bom dia pra geral que tá vindo a gente aí. É, meu nome é Paiva. Eu sou integrante do Raistan, sou MC e produtor. Bom, antes de eu conhecer o rap, eu já fazia parte da cena da música aqui de Foz, já tinha banda, já tinha participado de outros projetos, mas eu acho que eu conheci o rap mesmo
com os amigos. O Peruca foi um grande cara que me introduziu nessa cena do rap, né? Eu conheci ele, ele já tava fazendo um som, já tava fazendo umas produções. Ele, primeira vez que eu fui na casa dele, ele já me mostrou uns sons que ele tinha gravado no celular mesmo. Eu falei, caralho, mano, muito louco, muito foda esses sons aí. E a gente começou a frequentar mais a cena aqui da cidade. A Batalha da Pista foi um evento, assim, que me fez ver como o rap pode ter força nos movimentos culturais da cidade. Então, uma vez que eu conheci esses movimentos, eu me encontrei assim mesmo, de verdade. E depois que você conhece o rap, você não consegue sair, cara. É um negócio assim que eu acho que é pra vida inteira. E assim como os meninos falaram aí, eu sou só também uma pessoa que tá junto aí pra fazer esse movimento crescer, sabe? Cada um somando da sua forma. E acho que sim, a gente representa, assim, cada um que veste essa camisa, a gente acaba representando o movimento. E... Mas acho que todo mundo tem bastante coisa pra somar na cena do rap. Massa. Nathan, por favor. Salve, galera. Bom dia aí pra todo mundo. Valeu aí todo mundo que tá acompanhando. Eu acho que eu também sempre tive envolvido. Letras, sempre curti essa coisa de fazer poesia, de me expressar. E aí, aos poucos a banda acabou, e aí eu também conheci o Paiva, entrei em contato, e aí a gente começou uma bandinha de reggae e tal, mas eu já tava na ideia de fazer rap, sempre ouvi muito rap, gostava muito, achava que era um tipo de arte, assim, bem completa, que você podia passar uma mensagem, um sentimento, e aí eu fui apresentando pro Paiva ali, comecei a gravar no celular mesmo, uns rapzinho ali, pá, e queria lançar música, queria fazer acontecer, e aí com o tempo também fui conhecendo a Batalha da Pista, fui conhecendo toda a galera aqui da cidade, que tem muita gente aí no trampo, além do Poucas aí, tem toda a galera da Grave Crio também, o Aurélio, e aí eu fui achando que era uma coisa massa, fui vendo que o jeito que a galera fazia, se expressava, cada um ali do seu jeito, mas batalhando pela cena, assim, e aí que eu me encontrei, falei que era isso mesmo que eu queria fazer. Que massa! Eu fui muito privilegiado em poder também ver um pouco do quanto a movimentação da cena do rap é forte aqui na cidade, e eu acho que é uma possibilidade que a gente tem de aprender muito, né? E daí, antes da gente começar a falar das produções, do que vocês estão fazendo agora nesse período de quarentena, das últimas músicas aí que lançaram, eu gostaria de saber se vocês, dentro desse processo individual de cada um, enquanto participantes e integrantes do movimento do rap, se vocês tiraram algum aprendizado, assim, se vocês poderiam, assim, compartilhar com as pessoas algo que vocês aprenderam durante essa trajetória. Os meninos já falaram, vocês já falaram aqui pra gente, né, que cada um tem o seu pouco para somar, mas de como é essa construção, né, da cena do rap aqui na cidade. Queria que vocês falassem e que também, se pudessem estabelecer uma ordem, vamos lá. Nunca entrevistei 4 pessoas, viu? Cara, novidade pra mim. Deixa eu começar. Cara, o maior aprendizado que eu tive, acredito que é humildade, mano. Tem que ter muita humildade, porque eu também já pisei em cima dos outros, já fui pisado, tá ligado? E é isso, mano. Quando você tem um pouquinho a mais de conhecimento, dentro do hip hop é muito difícil de lidar com isso, mano. Porque o hip hop, o rap, principalmente o rap, parece que os fracos não têm vez, mano. Isso é real, tá ligado? Então, tipo, se tem uma pessoa que tá começando hoje, aí tem um cara lá que já tá num nível muito mais massa, mano. Tipo, muito difícil esse cara chegar e abraçar a pessoa que tá começando agora, tá ligado? Ele vai falar, não, mano, sai daqui, você é um bosta, tá ligado? Você quer treinar, mas quer fazer, tipo, quer fazer acontecer, então vai treinar, tipo, é assim que acontece no rap, tá ligado, mano? Essa é a hierarquia, tipo, bagulho que não vende agora, não é a gente que implantou isso, sabe, mano? Mas eu me vi também reproduzindo isso, sabe, mano? Acredito que é isso, o maior aprendizado que eu tive foi a ser humilde, mano, que se hoje a gente tem uma condição, mano, não dá pra gente se vangloriar ou se emocionar com isso, o pé sempre tem que estar no chão e a cabeça na lua, mano, artista é assim. Massa, Estênio, vamos seguir a ordem, então.
o rap me ensinou a interpretar o mundo, saca? O rap me ajudou muito nisso, assim, tipo, uma... Tudo que a cultura hip-hop me ensinou foi uma parada que me ajudou muito a interpretar, assim. Eu era do teatro antes do rap, assim, eu fui envolvido com maracatu também. E eu via que a ótica, como interpretei o mundo, sempre foi uma ótica muito do rap. Então, como o rap me trouxe isso, tipo, saber a forma que eu interpreto o mundo, quem são os pensadores que me influenciam, saca, pra eu poder fazer minhas obras, tudo isso o rap me apresentou. Então, o rap é minha forma de interpretar o mundo, cara. Rap me ensinou o que é ser legal, rap me ensinou o que é ser filha da puta, o rap me ensinou muita coisa, saca, tipo, o que é ser... O que é um ser num espaço? Cara, a gente é expressão, né, cara? E o rap é a minha expressão, então o rap é a minha forma de interpretar o planeta, o mundo, o que eu vivo, o que eu toco, o que eu sinto. Cara, expliquei minha espiritualidade através do rap. Isso é muito lindo, mano. Vai tomar no cu. Muito obrigado, rap. Matheus, por favor. Eu acho que o rap me ensinou duas coisas. Uma, enxergar mais longe. O rap pode te levar a lugares, cara, você nunca imaginou antes, e enxergar pra dentro também, igual o Stênio falou, tipo, o rap é mais do que música, é um movimento, cara, completo, um movimento que serve em vários aspectos da sua vida, sabe? Então, tipo, além de você poder enxergar o mundo de uma outra forma, você se enxerga de uma outra forma também, depois que você conhece o rap. Você vê uma nova forma de se expressar, uma nova forma de entender a realidade não só sua, mas como a realidade de todas as pessoas também. Eu acho também que, assim como o Paiva falou, é essa, muito uma questão dessa sua construção própria, assim, uma evolução, e essa questão de você conseguir ajudar as pessoas, tanto no, quando você vai fazer um som mais feliz, assim, pra pessoa curtir ali, ficar numa boa, ou às vezes uma coisa mais introspectiva. Eu acho que às vezes a gente consegue tirar de dentro da gente o nosso sentimento e consegue passar pros outros. Acho que o rap é bem importante nessa construção social, assim, das minorias também, dessa batalha por... E igual o Sica falou, de às vezes quem tá lá embaixo, sabe? Às vezes o pessoal, tipo, vai lá, você manda uma música e a pessoa, antes de ouvir a música, ela vê quantas visualizações tem pra ver se ela vai gostar ou não. Então, acho que o rap é uma união mesmo, é uma luta de todo mundo que tá no movimento. Que massa, eu consigo sentir aqui em Foz, nesse pouco tempo do qual, né, eu fui abraçada pelo movimento do rap aqui na cidade, que tem muito essa característica de resistência e construção coletiva aí mesmo. E agora eu quero, né, dar abertura para a gente falar um pouco aí sobre dois lançamentos em período de quarentena, né? Um deles é Exu, Jesus e Buda, aí recentemente lançado aí pelo Poucas Ideias, que é o grupo do Sica, o grupo do Estênio, e também Ultraleve, que é o single do Raistan, que é o mais recente. Eu queria que vocês falassem disso, queria que vocês aí dividissem as falas de vocês para nos explicar o que é Exu, Jesus e Buda, né? Da onde vem as inspirações, como cria, como está sendo as produções agora nesse processo de quarentena, e a mesma coisa com Ultraleve, como é feito esse trabalho. Tá, pode começar pelo Raistan, falando aí um pouco do Ultraleve. Então, foi... Essa música, ela é uma love song, né? Daquele jeito. Leandro era apaixonado, filho. Uma música que eu fiz não faz tanto tempo, mas... Acho que a produção dela foi... A gente meio que tinha ideia de fazer clipe, né? Normalmente os nossos sons, agora o nosso trabalho, o jeito que a gente está fazendo, a gente gosta de lançar tanto a arte do áudio quanto uma arte visual ali. Então, sempre lançar uma música com um clipe, né? Mas aí, com essa questão da quarentena e tal, dificultou um pouco. E aí a gente teve essa ideia de fazer uma animação, né? E aí eu acabei lançando ela no meu aniversário, né, que coincidentemente também era o aniversário de um ano de namoro, pai, eu já... Lancei ela daqui. Um beijo, mano, pra mina, pá, né, já. Aproveita. Um abraço, amor, te amo. E aí, ela...
Ela, inclusive, tinha feito um desenho da gente, que aí o clipe em si, aí eu passei pro Paiva o desenho, ele é inspirado no desenho que ela fez. Aí, aí já saiu a criação, aí não teve jeito. Foda. Momento amor. É isso, momento amor. E eu vi que são linguagens muito diferentes, né? O rap que traz um pouco as ideias, o rap que traz o high-stand. Stênio, por favor, siga, falem pra gente sobre Exu, Jesus e Buda, que eu já vi que tá na boca da galera aí, já, né? Tá circulando e a galera... Até porque o refrão já era bem conhecido, né? Fala pra gente como foi. Cara, tipo assim, Exu, Jesus e Buda, a gente teve... Foi na ideia, mas... No finalizamento, tipo, a gente tava finalizando aí. É, esse som já tem mais de um ano que a gente gravou ele. E sei lá, cara, aconteceu de tudo pra que a gente soltasse agora nesse momento. E a gente fez aquele som porque no nosso grupo a gente sempre acredita que as letras que a gente escreve, mano, realmente aquilo vai se tornar real. É algo que a gente tá cultivando pro nosso futuro. E naquele momento, eu acredito que a gente devia estar meio desligado da nossa família, dessa energia espiritual, sabe? Daí a gente falou, então vamos trabalhar nisso, vamos fazer uma música falando sobre isso e tal. E não teria momento melhor, mano, pra gente ter soltado essa música do que esse momento que a gente tá vivendo. Fiquei muito feliz, particularmente falando, eu gostei da música muito, mano. Eu escuto a música sozinho, tá ligado? É um negócio que, tipo, é difícil fazer. E daí o Stênio que falou do nome da música, Exu, Jesus e Buda. Eu falei, porra, mano, esse moleque é um gênio, que desgraçado. Falei, Stênio. Olha o amor de novo na área. Exu, Jesus e Buda, mano. A ideia foi muito de a gente ter a ideia de falar sobre espiritualidade transbordando os campos da religião, né? A capa já fala muito. Pedro, que é o nosso artista plástico, ele conseguiu uma estética muito foda. Ele botou a ponte da amizade, simbolizando que, na real, os deuses, Exu, Jesus e Buda, eles são coisas que estão ligadas a uma conexão. Assim como o mundo, a gente está conectado antes da internet, gente. E a música, ela fala muito sobre essas conexões. A gente teve uma parceria muito foda com o Austero. A gente gravou toda a música no estúdio do Verbo. Então, e que já também, quando você vai ver Verbo, já é uma parada que é muito legal, porque na Bíblia fala, a princípio era o Verbo. Então, tipo assim, a gente vai vendo que, na real, tem muitas coisas de referência que tá no nosso dia a dia. Exu, Jesus e Buda traz isso, porque a gente queria quebrar, inclusive com preconceito. Pra mim é muito importante falar sobre Exu, tá ligado? Já vim já de cara, assim, porque eu mandei essa música pra todas as minhas tias, mano, tá ligado? E aí, tipo, o primeiro contexto que elas véia via era, tipo, Exu no bagulho, como assim? E aí, quando vai ouvir a mensagem, consegue ver que, na real, tem todas as religiões. Se você for parar pra ver, tem coisas que são iguais, velho. Tem coisas que a história às vezes muda, onde era, o que acontece, mas tem muito traço que é igual. Então, isso significa que é a espiritualidade, que todas as religiões unem. E o Poucas Ideias traz esse conceito, hein, Exu, Jesus e Buda. A gente quer transbordar a religião, a gente é amor, a gente é espiritualidade, a gente é conexão, mano. Exu, Jesus e Buda em todas as plataformas digitais. Meninos, que massa. Eu já deixo aqui, né, esse espaço aberto para sempre que tiver outros lançamentos. Eu gostaria muito que esse programa tivesse sido lá nos nossos estúdios da Rádio Clube, né, que vocês pudessem aí estar lá com a gente, que a gente pudesse estar de forma presente. A gente sabe que o rap é contato, né, que o movimento do rap é feito assim de trocas e é feito, né, no corpo a corpo. Mas infelizmente, né, os momentos aí não são os melhores. Eu queria que vocês falassem agora, sobre essa produção, se tá rolando produção agora na quarentena, se vocês estão trampando, se isso que vocês estão lançando agora já eram coisas que já estavam gravadas, como é que tá rolando agora? Cara, posso falar primeiro, pessoal? Dale. Tá bom, mano, na quarentena, tipo, a gente tá dando uma esfriada agora, porque eu não tenho estúdio na minha casa, o Stênio tá montando na casa dele ainda, só que a gente precisa sempre se deslocar, ter contato com outras pessoas, e agora a gente tá numa fase muito delicada, daí a gente, tipo, resolveu dar uma esfriada, assim, falar, mano, vamos trabalhar com o que a gente já tem algumas tracks, tá ligado? E daí, tipo, a gente tá dando mais friado, trabalhando mais no que nós temos, e tá sendo assim, mano. E a quarentena, eu vi um ponto muito massa, que, por exemplo, o rap sempre foi ligado à rua, mano. E agora é o momento em que, pra você fazer rap, não existe mais rua. Não existe mais rua. Então, tipo assim, se você quer fazer rap, você tem que ser, tipo, um artista virtual, mano. Isso é muito louco, tá ligado? Tipo,
uma revolução dentro do rap, mano. Eu não sei o que esperar, tipo, de 2021 agora. Isso que é o máximo, saber o que esperar, mano. Pode acontecer de tudo. Mas nós estamos assim, de parzinho. Eu achei da hora, assim, tipo, do nosso processo de trabalho, a gente tinha fechado com a gravadora Grave Crew, né? Nossa produtora, um salve pro Mofai, um salve pro Zéia, salve pro COG. E eu queria, tipo, sobre isso, cara, a Grave Crew é um bagulho que foi muito importante pra gente, porque a gente tem muito material pronto. Então, assim, não se surpreenda se a gente soltar uma música amanhã, tá ligado? Porque a gente, tipo, a gente criou um planejamento que ele trabalha em cima do... Isso que foi legal da quarentena, que ele deu o processo pra gente estudar, um time, assim, porque o Poucas Ideias, ele sempre foi muito preso à estética de show. E a quarentena ela deu um time, tipo, e aí, rapaziada? E graças a Deus a gente tava como... Tem muita gente que fala, quando você tá trampando pra caralho, você tá até pronto pra crise, tá ligado? E graças a Deus a gente tava meio que preparado pra essa crise, meio que sem saber. Então o Mo5 tá no processo de finalização de vários sons nossos que a gente tem gravado. A gente vai soltar clipe começo, final de julho, começo de agosto, aí tem uma clipizada nova. E a gente gravou antes da quarentena, e quando a gente foi fazer um show em Cascavel, lá em Cascavel a gente gravou o clipe também. Então, é bem da hora. Massa. Eu queria que você já falasse pra gente aonde que a gente encontra o Poucas Ideias, e daí quando passar pros meninos também, onde a gente pode encontrar, como que a gente faz pra seguir todas as coisas. Fala aí, Stênio, onde que a gente pode ouvir as músicas, os singles? @ PKZ Oficial. Em todas as redes sociais você encontra. No Spotify, só colocar Poucas Ideias, ou em qualquer YouTube, qualquer reprodutor de áudio que você tiver aí. Qualquer streaming. Galera, eu quero fazer um adendo aqui para vocês escutarem a gente no streaming, porque a gente tá no momento que a gente não tá fazendo show. O show é onde a gente consegue fazer uma renda legal pro Poucas, e infelizmente com esse processo a gente não tá conseguindo fazer. Aí a gente tá pedindo para vocês escutar pelo streaming, porque o streaming a gente consegue monetizar, e é bem importante. O rap é meu trabalho. Queria também agradecer todas as marcas que têm apoiado a gente. O Labrenf tá tendo a promoção do Poucas, Capulho, Vixe tem 15 pilas só você comprar, tá ligado? Vai até as 22 horas, 8 horas, daquele jeito. Quero agradecer a rapaziada da Stop Surf, lá na Avenida Brasil, que sempre somaria com o nosso corre, deixa a gente trajadão. E quero agradecer o da Front também. Bom, meninos, Raizan, como é que faz pra encontrar, e também como tá sendo aí esse processo? Bom, nosso processo deu uma diminuída também, de criação mesmo. Como nós somos em 4 no grupo, acaba sendo um pouco difícil, né, pra gente se encontrar todo mundo ali pra poder produzir alguma coisa. Uhum. E como o estúdio fica na minha casa, e eu faço praticamente todas as produções do Raizan, então eu meio que tô ficando encarregado de fazer essas produções por enquanto, né? Então a gente não tá se encontrando muito. E a gente também tinha bastante material pronto já. A gente tem várias músicas aí que já estão gravadas. A gente deu sorte de ter isso também nesse momento. Então a gente tá tendo bastante material. Tô fazendo produção, acho que de 2 clipes, que a gente vai soltar daqui uns dias aí, ou não. E é onde isso, a gente encontra o Raizan? Bom, o Raizan, em todas as redes sociais, é Raizan. Com dois S, exatamente, HAISSTAN, Raizan. Em todas as redes sociais, nas plataformas de streaming também, Spotify, Deezer, todo lugar, procura aí Raizan. Esse último single que saiu agora, Ultra Leve, ele vai ficar só no YouTube. Então assistam lá no YouTube, no nosso canal, se inscreva também, é muito importante para ajudar aqui os artistas. Parece que não, mas uma simples inscrição, uma simples curtida no vídeo lá, cara, ajuda demais a gente, que é artista e tá por esse corre aí. Girou o garimpo, gente. Isso, boa, vamos incentivar, vamos ouvir, escutar aí nas plataformas e fazer com que, né, o movimento do rap não pare nunca, independente da gente estar na rua ou não. Queria agradecer demais a participação de vocês, me desculpem aí pela correria, eu nunca tinha entrevistado 4 pessoas assim ao mesmo tempo, e é um desafio pra gente fazer isso, né, de forma online. Muitíssimo obrigado, espero que a gente possa repetir aí essa dose pessoalmente, ao vivo, que a gente possa também tocar aí o som de vocês na nossa rádio, pros nossos ouvintes, viu? Muito obrigado, axé, né? Amém, axé pra quem é de axé, amém pra quem é de amém, xalá, brigadão, viu, menino? Tchau, obrigado tchau. Você, Valentim. Salve, boa! Salve, Astero! Falou, peruco, falou, pai, é nóis, fica com Deus. Falou, Sica, falou, Estênio, falou, Kina.
E aí? Muito bem, essa foi minha querida Valentina Rocha, com toda essa galera maravilhosa aí, o pessoal que faz uma cultura local de muita qualidade aqui dentro do nosso Marco Zero. Marco Zero, onde tudo começa.